Bem-vindos e bem-vindas a todos que estão aqui online com a gente, ao vivo, na web palestra de hoje. Eu sou Thalita, faço parte da equipe de teleeducação do Núcleo de Telesaúde da Secretaria Estadual de Saúde de Pernambuco. Estamos muito gratas à Vancleia, à Beatriz e a outra, desculpa, esqueci o Mariana. nome, Mariana, né, que prepararam esse momento para a gente. A Mariana não vai poder participar ao vivo, mas ela contribuiu bastante nas informações que a Vanclé, que a Beatriz vão compartilhar hoje à tarde com a gente. Então, o Núcleo de Telesaúde tem buscado se aproximar dos programas de residência, considerando a grande importância que os programas de residência têm na rede de atenção à saúde no nosso estado e muito além do nosso estado, né? A gente tem residentes multiprofissionais em vários municípios do nosso país e que fazem muita diferença nos serviços de atenção à saúde. Então, eu sempre gosto de dizer assim que quando eu fui residente, foi o melhor período da minha vida. Eu queria repetir. Eu fui residente de Saúde da Família no Morro da Conceição. Tenho muita saudade de lá. E o quanto que foi um momento assim de muito valor na minha vida profissional. E o que eu aprendi com os meus preceptores, com meus tutores, eu aplico diariamente na minha prática profissional, né? Então, com certeza, vocês estão aqui para trazer muita contribuição para nós, para quem está ao vivo, para as pessoas que vão assistir posteriormente no nosso canal. Vocês sabem que tem muita gente que está nesse momento no não está podendo participar ao vivo, né? Mas eu recebi muitos elogios pela participação de vocês, pelo fato da gente abrir esse espaço, aqui na Audi Web Palestra, ao vivo, gravando com profissionais que estão representando programas de residência, tá bom? Então, a nossa gratidão. Antes de começar, eu preciso também deixar registrada a gratidão da equipe do Núcleo de Telesaúde. A enfermagem, né? Hoje, 12 de maio, é o Dia Internacional da Enfermagem. E 2020 foi declarado o Ano Internacional da Enfermagem pela Organização Mundial de Saúde devido ao bicentenário do nascimento da nossa patrona, né? Da Florence Nightingale. Então, nós sabemos que todos os profissionais de saúde são essenciais na rede de atenção. Mas a enfermagem representa quase a metade dos recursos humanos dentro da área de saúde. Então, deixar aqui registrada a nossa gratidão, né, como Núcleo de Telesaúde, aos profissionais de enfermagem. E a gente sabe que a enfermagem está ancorada nos valores que sustentam os sistemas de saúde. E hoje a gente tem enfermeiro nos diversos contextos da sociedade. Então, no nosso Instagram, nós lançamos um convite para quem desejar. A gente lançou um convite de que vocês enviem uma mensagem de gratidão a pelo menos um enfermeiro que você conhece hoje, que está, na linha de frente, né, do enfrentamento dessa pandemia. E também nos bastidores, aquele que está produzindo material de educação permanente. Não diminuindo de forma alguma a importância dos outros profissionais, mas é só porque, de fato, hoje, né, é uma data muito importante para a enfermagem, tá Com certo? certeza, Então, a enfermagem com também certeza. agradece, eu, como representante da área, né, agradecemos esse momento, né, aqui com Beatriz e Vancleia, de que vai ser de muito aprendizado. Então, agora eu vou passar para vocês, que vai conversar com a gente sobre as contribuições do residente de fisioterapia em cardiologia nas unidades assistenciais do PROCAP da Universidade de Pernambuco. Fiquem à vontade, eu vou desligar minha câmera
E a gente vai ficar aqui prestando atenção, aprendendo com vocês. Depois a gente passa para o momento da discussão. Tá bom, tá bom. Obrigada, viu? Então, gente, boa tarde. Eu me chamo Vancleia, sou fisioterapeuta, residente em atenção cardiológica no Procap, sou R1, e junto comigo vai estar tanto Beatriz como ia estar Mariana também, que é a nossa R2, residente do segundo ano, mas infelizmente ela não vai poder participar, mas ela contribuiu de forma ativa também para a construção do slide e da apresentação. Isso. Vai se apresentar a Bia. Pronto. Boa tarde a todos. O Ivan já falou que vão ser nós duas apresentando, mas Mari ajudou demais nessa apresentação também. Meu nome é Beatriz, para quem não sabe, também sou R1, residente de fisioterapia do Procap, e a gente vai falar um pouquinho sobre nossas contribuições enquanto residente em cardiologia, certo? Nesse enfrentamento, né, ao Covid. Aqui no Procap, tá bom? Então, dando início à apresentação, a gente não vai se aprofundar muito na questão da patologia, mas a gente vai pontuar algumas informações que a gente acha que é importante ter na apresentação e compartilhar com vocês que estão aqui conosco. Então, iniciando, esse aqui é uma linha do tempo que ficou um pouco desconfigurada quando convertei o slide, mas eu vou explicando e qualquer dúvida a gente pode explicar melhor no final. Então, falando um pouco sobre o percurso da doença até os dias de hoje. Em dezembro de 2019 foi quando começaram a surgir os primeiros casos de pneumonia. E era de uma etiologia desconhecida, de uma causa desconhecida. Esses casos surgiram na China e começaram a ser investigados porque não se sabia qual era a causa, qual era o vírus, o que estava causando a patologia. Então, passando alguns, na verdade, foram alguns dias que se estenderam para meses, com as investigações dos cientistas, definiram que fazia parte de um novo coronavírus, ou seja, era um novo vírus da família coronavírus. E em 7 de março de 2020 foi divulgado o seu genoma. Então, gostaríamos de destacar que o genoma foi mapeado. Na América Latina, ele foi mapeado por uma equipe de mulheres biomédicas. Então, a gente gostaria de destacar isso, porque foi uma equipe feminina que fez esse mapeamento. E em 11 de março de 2020, a OMS declarou a situação de emergência como uma pandemia. Já em 20 de março de 2020 começou a divulgação de estado de transmissão comunitária, que foi quando iniciou a transmissão de pessoa para pessoa. Não era só mais uma questão de uma pessoa que vinha de fora, uma pessoa que viajou, mas não, já tinha indícios de estado de transmissão comunitária. E falando um pouquinho de hoje, como a gente se encontra hoje, esses nossos dados foram atualizados ontem, no dia 11 de maio de 2020. Então, atualmente a gente está com mais de 160 mil casos no Brasil e 12 capitais em situação de emergência, que é quando o índice de infecção está maior do que a média esperada. Inclusive, infelizmente, Recife está entre uma delas, entre essas 12 capitais, com situação de emergência. Então, falando sobre um pouquinho sobre a definição. O coronavírus, como eu informei antes, é uma família de vírus que causam infecções respiratórias. E o novo coronavírus faz parte dessa família e que causa infecções respiratórias em pessoas, em humanos, e produz a doença classificada como COVID-19. Então, a doença, ela é causada por um vírus que pode trazer tanto sintomas leves até sintomas mais drásticos, dependendo da resposta do organismo da pessoa infectada e de como esse vírus vai se comportar.
Pronto. Então, falando um pouquinho sobre a clínica da patologia, foram feitos alguns estudos, e na verdade ainda vem sendo feitos muitos estudos a respeito da clínica e de como esses sintomas se apresentam, porque pode variar muito de pessoa para pessoa, mas a gente baseou em um artigo publicado pela OMS, onde eles escalonaram os sintomas mais frequentes e os menos frequentes. Então, vou só dar um zoom. Então, entre os sintomas mais frequentes está a febre, a tosse seca, a fadiga e a dispneia. Essencialmente, a tosse seca e a falta de ar. Então, pacientes que vêm com esse percurso clínico, geralmente eles já precisam ter uma investigação em cima disso, em cima dessa patologia. E menos frequente, temos as náuseas ou vômitos, congestão nasal, diarreia e congestão conjuntival. E a gente trouxe essa questão do mecanismo de transmissão para falar sobre a importância do uso da máscara também, para explicar para vocês como que funciona essa parte da contaminação e o porquê que é importante estar utilizando a máscara. Então, a forma de transmissão, ela se dá de forma mais ativa quando você tem o contato com uma pessoa que já está infectada, e essa infecção ela pode se dar por gotículas ou por aerossóis. As gotículas, elas atingem até 1 metro de distância, mas rapidamente elas se depositam no chão, enquanto os aerossóis são micropartículas que têm a capacidade de ficar suspensas no ar. Então, elas ficam suspensas por até 3 horas no ambiente. Elas são pequenas, não são visíveis a olho nu. Então, elas têm um poder de infecção maior, elas têm um poder de transmissão maior, já que elas ficam suspensas enquanto as gotículas elas rapidamente se depositam. E aqui essa imagem é para falar sobre a máscara e sobre a efetividade da máscara. Então, esses círculos maiores representam as gotículas, enquanto esses menorzinhos representam os aerossóis, as partículas de aerossóis. E aqui tem uma explicação onde informa que a máscara cirúrgica ela bloqueia de forma efetiva as gotículas, enquanto a máscara N95 ela bloqueia os aerossóis. Então, qual é a diferença? É que a máscara cirúrgica, ela não vai ter uma efetividade para infecções por aerossóis. Então, procedimentos que gerem aerossóis, como intubação, como aspiração do paciente, como VNI, eles precisam que o profissional ou que alguém que esteja próximo, o paciente, estejam utilizando máscara N95. Que aí sim vai ter uma filtragem de forma efetiva. Isso. Só lembrando, Van, que a VNI a gente utilizou como exemplo, que é um procedimento que libera aerossóis, mas ele é totalmente contraindicado, né? Isso, no caso Para de pacientes com Covid, é contraindicado. No momento a gente não está realizando, nem é indicado que se realize. isso. Mas no caso de aspiração, que é um procedimento que um paciente que está na UTI, ele precisa desse procedimento, então sim, o paciente e o profissional precisa estar protegido. Então, aqui a gente já sabe que tem muitas informações de como se proteger, tem em todos os locais, mas a gente acha que é importante frisar e fixar cada vez mais. Então, quais são as formas que temos de nos proteger? A gente elencou aqui as principais. Evitar a circulação. Então, se você pode, fique em casa, evite encontros, evite sair, evite estar em locais Necessidade, que né? você não precisa estar. A higienização das mãos, seja ela feita com água e sabão ou com álcool em gel, a água e sabão é tão efetivo quanto, então não tem problema, se você não tem o álcool em gel, não tem problema, lave as mãos com água e sabão, tá tudo certo.
Então, não compartilhar objetos de uso pessoal e sempre estar higienizando. Então, não compartilhe seu celular, não compartilhe talheres, não compartilhe copos e sempre que puder, esteja higienizando com frequência. Evitar tocar olhos, nariz e boca, essencialmente quando as suas mãos não estiverem higienizadas. Evite a todo momento. Utilizar máscaras, seja ela máscara cirúrgica, N95, a caseira. Então, o importante é que nesse momento a gente esteja protegido e que utilize máscaras sempre que for entrar em contato com outras pessoas. E ao tossir ou espirrar, cubra nariz e a boca com um lenço ou com um braço. Então, quando a gente vai tossir ou espirrar, normalmente a gente tem o instinto de levar a mão. Então, nesse caso, o indicado é que a gente não use a mão, a gente utilize um lenço ou o próprio braço como proteção. Em relação à situação epidemiológica, a gente pegou os dados, os últimos dados de ontem, certo? Atualizados em relação ao Brasil, tá? A gente sabe que até ontem tinham confirmados 168.331 casos, certo? E o Brasil passou de 11 mil óbitos. Temos 11.519 óbitos até ontem, certo? E estamos com 6,8% de letalidade. Então, essa é a situação atualizada de ontem, para a gente ter uma ideia mais ou menos de como está a situação do Brasil. Está uma situação extremamente complicada e para a gente estar sempre tendo essa consciência de tomar todos os cuidados, de ficar em casa, enquanto os profissionais vão para a linha de frente, certo? Então, façam a parte de vocês, fiquem em casa, porque o Brasil realmente está numa situação muito complicada. Essa é a nossa situação atual. E falando um pouquinho sobre as implicações cardiovasculares, certo? A gente sabe que pacientes portadores de cardiopatias são pacientes de grupo de risco para a COVID-19, certo? E vão ter uma taxa de mortalidade de 10,5%. Então, as principais complicações, principalmente em pacientes que já são cardiopatas, principais complicações que vamos observar nesses pacientes, certo? Portadores de COVID, são arritmias, certo? A maior parte. Pacientes podem apresentar isquemia miocárdica, miocardite e choque cardiogênico, principalmente. Então, são quatro principais complicações que a gente encontra normalmente nas assistências, certo? E que é bastante comum, principalmente pacientes cardiopatas, sabe? Certo? A gente sabe que são um grupo de risco e que podem apresentar ainda mais complicações, certo? Então, gente, saindo um pouquinho da patologia e entrando na contribuição dos residentes, a gente vai falar inicialmente de uma forma geral da contribuição dos residentes multiprofissionais, tanto a enfermagem como a fisioterapia, como a TO, que é a que compõe a residência do PROCAP. Então, nesse período, a gente vem tentando desenvolver ações que possam ajudar, seja as equipes, seja o hospital, de alguma forma. No começo da pandemia, a gente não estava atendendo diretamente os pacientes, a gente não estava na assistência direta. Então, uma forma que a gente achou de contribuir e de estar ativo na luta contra a pandemia foi o treinamento de paramentação e desparamentação, conforme as recomendações tanto do Ministério da Saúde, como a Organização Mundial da Saúde, como a Anvisa. Então, todos os treinamentos iniciais do hospital inteiro foram realizados pelos residentes, o residente de enfermagem, o residente de fisioterapia, o de TO. Então, a gente participava das reuniões, todos os treinamentos dos setores. Então, aqui trouxemos algumas imagens que foram de nossa autoria. Essa primeira imagem foi uma dinâmica que a gente fez sobre a higienização das mãos, utilizando tinta, sobre a importância de higienizar as mãos da forma correta. A segunda imagem é a paramentação completa e desparamentação. Bom, como o João falou, certo?
Essas imagens aqui nós tiramos durante os treinamentos. Nós, residentes, treinamos todos os setores, a gente saiu rodando em cada setor do hospital para treinar higienização das mãos, paramentação, desparamentação. Como vocês sabem, a desparamentação é o procedimento que tem não é nem a paramentação, né? Depois da desparamentação, é um procedimento que tem um índice de transmissão de contágio muito grande, certo? Muito alto. E é exatamente nesse processo que a gente precisa estar tomando mais cuidado. Então, a gente bateu muito nessa tecla e buscou sempre estar treinando o tempo todo. Foi até um pouco repetitivo, pode ter sido cansativo para algumas equipes, mas a gente acha que foi uma coisa assim, muito importante para a gente conseguir estar treinando todo mundo, porque a gente sabia que ia chegar lá no PROCAP também os casos, como chegou, como está acontecendo. E as nossas equipes precisavam estar preparadas. Então, como a gente ainda, nós residentes, ainda não estávamos na linha de frente, certo? A gente começou a ajudar também dessa forma, treinando paramentação, desparamentação e higienização das mãos. E foi realmente muito interessante, foi muito enriquecedor. Em relação, eu acho que vão estar voltando. Okay. Voltou, vão, pronto. Pronto, estamos escutando. Queria escutar do primeiro slide de paramentação. Expliquei. Tá certo. Pronto. Então, continuando, gente. Ao mesmo tempo que a gente estava treinando as equipes, mas a gente ainda não estava na assistência direta, a gente foi procurando formas de trazer informações, porque a gente sabe que é uma época em que estamos com muitas informações. Bom, em relação a essa produção de conteúdo para mídias sociais, nós, residentes do PROCAP, criamos uma conta, damos continuidade a uma conta no Instagram, certo? E estamos o tempo todo publicando conteúdo, publicando vídeos, informações. Nós temos residentes de enfermagem, fisioterapia e terapia ocupacional, que criou um vídeo incrível também sobre a atuação da terapia ocupacional frente ao Covid-19. Temos vídeos sobre como remover, como guardar a máscara N95, como higienizar as mãos. Também temos vídeos de paramentação, desparamentação. Então, é também uma contribuição muito importante de nós residentes estar o tempo todo produzindo esse conteúdo nas mídias sociais, que a gente sabe que é um meio de comunicação que hoje basicamente todo mundo utiliza. Então, a gente está tentando usar essa ferramenta para levar cada vez mais informações verídicas, né, e comprovadas para todo mundo, certo? Então, é mais uma contribuição de nós residentes multi, certo, no geral, frente ao Covid. Pronto, está conseguindo, Van? Quer assumir? Acredito que sim, acredito que voltou. Pronto, estou te ouvindo. Acho que voltou. Pronto. Então, gente, desculpa, acredito que seja a conexão aqui. Mas aqui também a gente achou importante trazer a nossa questão de rede de apoio. Então, alguém precisa cuidar de quem cuida. E é um momento muito tenso, é um momento novo para todo mundo, não só para a gente que é residente, mas para todos os profissionais que estão inseridos na linha, que estão inseridos na administração. Então, é tudo muito... É uma situação muito atípica e, claro, a gente precisa do apoio uns dos outros. A gente precisa ter o apoio entre nós, residentes. A gente precisa apoiar a equipe que está profissional se afastando, que tem familiar doente. Então, essas foram duas imagens, representam duas ações entre as quais a gente fez. E foi exatamente isso. Foi uma questão de rede de apoio. A primeira foi em que ele diz, deixa eu até dar um zoom para ver se vocês conseguem ver. Vai passar, logo a gente volta a se abraçar. Então, foi um biscoito que uma das residentes de enfermagem trouxe para
todos, para todos e distribuiu para todos. Então a gente achou que sim, foi uma forma de apoio, foi uma forma de nos manter juntos nesse período, apesar de que a gente não pode se manter junto fisicamente nem todos os dias, mas foi uma mensagem muito bonita de dizer que estamos um lado dos outros, que a gente estava de plantão. Essa questão do apoio, né, que nós residentes estamos dando um para o outro, tá, eu acho que todo mundo imagina, tá tudo muito estressante também, muito tenso, é tudo muito novo para todo mundo. Então, isso acaba afetando a gente, não só fisicamente, né, o desgaste do trabalho, mas também a questão mental, a questão psicológica, a questão emocional. Então, é uma coisa assim que eu sou muito grata nessa equipe do Procap, a equipe de residência, que é todo mundo muito, muito unido, é todo mundo muito cuidadoso com o outro. A gente sempre se sente muito acolhido e isso está sendo fundamental, de verdade, sinceramente, para que a gente consiga continuar nessa luta. Está muito importante. Então, é mais uma das contribuições dos residentes, é estar nessa rede de apoio, é estar nesse acolhimento constante, uns com os outros. Também temos a questão do aperfeiçoamento e atualização profissional, certo? A gente está sempre apresentando seminários, revisando, protocolos, revisando, novas atualizações em relação à fisioterapia, no nosso caso, e em relação às outras áreas, sempre. Então é também algo muito importante, certo? Porque, como já foi falado, como todo mundo sabe, a Covid-19 é uma patologia muito nova. A gente sabe de muita pouca coisa e a gente ainda está se atualizando, ainda está aperfeiçoando tudo e está sempre apresentando seminários, está sempre nessa busca ativa de informações, certo? Tudo sempre baseado em evidências para a gente poder dar o melhor, a nossa melhor contribuição na prática, certo? E também começamos há pouco tempo nessa assistência direta, certo? Na linha de frente contra o Covid-19. Então, estão todos os residentes rodando nos setores agora, auxiliando os profissionais nesse combate, certo? E eu acho que todas essas contribuições que a gente falou antes ajudaram muito a todos os residentes a se preparar para começar essa assistência, começar esse combate, né, efetivo na linha de frente. Então, a questão de paramentação, desparamentação, foi fundamental a gente ter feito esse treinamento, porque agora a gente sabe muito bem, assim, está colocando em prática ainda, mas já tem uma noção, sabe, de como é, está tentando ajudar os profissionais que ainda não têm tanta noção, que ainda apresentam dificuldades. Quando temos dificuldades, os outros residentes ajudam. Então, é tudo muito dinâmico. E todas essas contribuições que a gente falou anteriormente foram muito importantes para a gente estar começando nesse atendimento, nessa assistência direta, certo? Bom, e em relação aos protocolos, nós da fisioterapia, do Procap, desenvolvemos alguns protocolos operacionais padrão. Então, o que é um protocolo, um procedimento operacional padrão? É um documento organizacional, certo? Que traduz o planejamento do trabalho a ser executado. Ou seja, ele vai detalhar todas as medidas, tá, necessárias para realizar alguma tarefa, algum procedimento, alguma atividade. Então, eles vão documentar uma rotina ou uma atividade repetitiva dentro de uma organização, baseado em reuniões, baseado em encontros, baseado em atualizações, baseado em artigos científicos, em recomendações de órgãos. Então, o grupo se organiza, se junta, busca ativamente tudo que está de mais atualizado, de mais novo em relação àquele tema, tenta organizar esse protocolo, esse procedimento, que a gente chama de POP, para colocar em prática. Certo? Os POP são específicos para cada organização ou área da qual descrevem as atividades, certo?
E eles devem ser revistos, o POP deve ser revisto periodicamente. Deve ter uma revisão, uma atualização periodicamente, de acordo com as dificuldades encontradas na prática, de acordo com novas atualizações. Então, é tudo muito dinâmico também, principalmente em relação à COVID-19. Como a gente está numa situação muito nova, muito atípica, tudo, não só em relação aos POPs, mas, por exemplo, paramentação, desparamentação, as revisões eram constantes, era tudo muito dinâmico, a gente tinha que estar revisando, tinha que estar atrás para ver as últimas atualizações, para ver o que é que os órgãos, a Anvisa, a OMS, o que é que eles recomendam. Então, é tudo muito dinâmico, inclusive em relação aos POPs, certo? Em relação aos POPs de fisioterapia, os que a gente utiliza lá no Procap, os que a gente desenvolve, eles são realizados por profissionais do grupo UPE, que englobam os hospitais CISAM, o UOC, né, o Hospital Universitário Oswaldo Cruz e o Procap, certo? Onde somos residentes. Eles são desenvolvidos com base nas evidências atuais acerca do manejo do paciente com COVID-19. Então, como eu falei, como qualquer outro POP, como qualquer outro protocolo operacional, a equipe se reúne, a equipe busca atualizações, busca recomendações de órgãos, busca sempre o que tiver de mais novo em relação àquele tema para poder colocar em prática, certo? E aí a gente também se baseia nas recomendações da SOBRAFI. A SOBRAFI é a Associação Brasileira de Fisioterapia Cardiorrespiratória e Fisioterapia em Terapia Intensiva. E é uma associação fundamental, está sendo o trabalho deles está sendo fundamental nessa atualização sobre os procedimentos e os recursos fisioterapêuticos utilizados na prática contra o coronavírus, certo? Contra o COVID-19. Então, também estamos utilizando como fonte as recomendações da SOBRAFI e está sendo muito, muito importante para o desenvolvimento desses POPs. Atualmente, estamos com 12 POPs, perdão, 12 POPs utilizados no Procap, que estão relacionados ao paciente com COVID-19, certo? Eles englobam os principais recursos fisioterapêuticos utilizados no manejo desses pacientes. Então, recursos como oxigenoterapia, como aspiração, como a própria ventilação mecânica, e o ajuste dessa ventilação. Então, existem muitos recursos que a gente está tendo que se atualizar sempre e criar um protocolo, criar uma padronização, digamos assim, para colocar esses recursos em prática da melhor forma, e contra o COVID-19, que é uma patologia bastante nova, né? E a gente ainda está precisando de artigos novos, de atualizações novas, para conseguir se atualizar em relação a isso. A revisão e atualização dos POP, vai ter uma revisão e atualização dos POP sempre que necessário, certo? E é sempre especificado no POP, no final, por quem ele foi elaborado, por quem foi revisado, a data da última atualização e a versão desse protocolo, certo? Então, se é a primeira versão, se é a segunda, por quem foi revisado, quem criou inicialmente o protocolo, certo? Então, é tudo especificado para a gente ter uma noção de como é que está tendo e ter uma transparência também, e saber quem são os profissionais que estão nessa contribuição. Então, como eu falei, são muitos temas, certo? Muitos recursos da fisioterapia. E aí, os principais temas que são abordados nesses protocolos, a gente não vai explicar nada nem detalhar nada em relação à fisioterapia, não se preocupem, mas só para vocês terem uma ideia, de que são muitos temas e é muita coisa que a gente ainda está estudando, ainda está se atualizando, certo? Para conseguir colocar em prática. Então, como eu falei, existe um protocolo sobre oxigenoterapia, existe um protocolo sobre ventilação mecânica, que engloba não só os ajustes iniciais da ventilação mecânica, mas também engloba os reajustes baseado na clínica do paciente, baseado nos exames, baseado no tipo da patologia que ele vai apresentar, certo? Então, tudo isso vai estar interferindo em como a ventilação, como a gente vai estar ajustando essa ventilação mecânica. A ventilação mecânica também existe em POPs falando sobre a desconexão do ventilador, como realizar essa desconexão. Temos protocolos que falam sobre o desmame da ventilação mecânica, que é fundamental, certo?
quando o paciente tiver condições de ter esse desmame da ventilação mecânica, temos um protocolo, certo? Também temos POPs relacionados ao transporte de pacientes em ventilação mecânica. Então, como vocês podem ver, tudo tem que ser tudo muito cuidadoso, tem que ser tudo muito bem colocado, muito bem estudado, certo? Para a gente conseguir colocar em prática e ter um mínimo de risco e de contaminação da equipe, certo? E também, obviamente, para dar melhor assistência para nossos pacientes. Também temos temas em relação ao manejo durante parada cardiorrespiratória, certo? Que também é diferente quando comparamos com outros pacientes, com outras patologias, certo? Temos dois protocolos em relação à posição prona. Então, como alguns sabem, a pronação desses pacientes auxilia muito quando eles estão com essa insuficiência respiratória. É muito importante que, de acordo com esses POPs, a gente precise pronar alguns pacientes para melhorar essa ventilação, melhorar a oxigenação, certo? Então, temos protocolo para pacientes em respiração espontânea, temos protocolo para pacientes que estão entubados, certo? Também temos protocolos para administração de medicação em aerossol, na ventilação mecânica. E, por último, mas não menos importante, em relação à mobilização precoce. A gente foca muito na questão da ventilação, da oxigenação do paciente, em combater essa insuficiência respiratória, óbvio, é a nossa prioridade. Mas a gente tem que lembrar também da questão motora do paciente, da funcionalidade. A gente tem, sempre tá tendo que pensar nessa questão da mobilização precoce do paciente, principalmente na UTI, certo? Para que ele consiga sair bem e consiga sair sem nenhuma sequela, nenhum prejuízo, certo? Em relação à questão motora. Então, é fundamental. E aí, quando a gente vai estudar os POPs e colocá-los em prática, esses POPs eles também abordam outras questões. Então, a gente sempre tem que levar em consideração as indicações desse POP. Então, não é, por exemplo, todo paciente que a gente vai pronar, não é todo paciente que a gente vai usar oxigenoterapia. Então, quais são as indicações? Qual é a indicação para intubação, por exemplo, para a gente aplicar a ventilação mecânica? E quais são as contraindicações para esse protocolo, para esse recurso que a gente vai utilizar? A gente sabe que nem todo paciente, os pacientes são totalmente diferentes, vão prestar clínica diferente. Então, a gente sempre está tendo que levar aí tudo isso em consideração. Não é nenhuma receita de bolo, certo? Levar em consideração as possíveis complicações decorrentes do protocolo, saber como lidar com essas complicações, então, numa parada, quando for pronar um paciente, a gente sabe que podem ter complicações, então, saber como lidar com isso. E sempre saber o que avaliar e o que monitorizar durante a aplicação do protocolo, certo? Então, a gente sempre está tendo que levar tudo isso em consideração para poder aplicar o protocolo da melhor forma para aquele paciente específico, com aquela clínica específica, com aquela patologia específica, certo? Pronto, gente, é basicamente isso. A gente tentou não... Van, não sei se está ouvindo. Eu estou conseguindo ouvir, mas eu acho que o meu áudio está com a conexão falhando. Agora está, acho que está melhor. Melhorou? Está melhor, melhorou. Escutando bem, mas qualquer coisa Beatriz complementa, como ela complementou muito bem. Então, a gente não poderia deixar passar em branco o Dia Mundial do Enfermeiro, de deixar de homenagear os nossos residentes que estão na linha de frente, estão fazendo um ótimo trabalho. Não só os nossos residentes, mas todos os enfermeiros que fazem parte do hospital, que estão na assistência à saúde ou que estão em casa por algum motivo, como Thalita, que trabalha em outra ocasião, que trabalha em outra coisa, mas que também é da área. Então, gostaríamos de dar parabéns e de agradecer por toda a contribuição, porque a gente aprende muito enquanto fisioterapeuta com a enfermagem. Então, aprendi muita coisa, apesar de ser pouco tempo de residência, mas já aprendi muita coisa com as meninas. Então, é isso, nós colocamos aqui, elencamos todos os nossos R2, todas as nossas R2, na verdade, que são só meninas, de enfermagem, e todos os nossos R1 também.
Isso. E também, Van, a gente também queria agradecer à professora Simone Muniz. A nossa coordenadora. É, também dar parabéns pelo Dia Mundial do Enfermeiro para ela, nossa coordenadora da Multi, certo? Que também foi fundamental para conseguir providenciar essa apresentação, que está sendo um prazer para a gente. Então, a gente é muito grata, professora, a essa oportunidade. E a gente queria muito também parabenizar a senhora pelo trabalho excelente que a senhora sempre fez e vem fazendo até hoje. Isso, exatamente. Então, obrigada, gente. Parabéns pelo dia de vocês. Agradecemos também a atenção de todos. Isso. Ai, que Me lindo, que desculpem a falha lindo. na conexão. Que é isso, Blanquinha? Não, tem problema. Essas questões de conexão, a gente está suscetível a passar por isso, né? Dependendo do local, é uma questão que a gente não tem governabilidade. Mas deu para perceber o quanto que vocês são integrados, o quanto que vocês estão contribuindo no processo de trabalho, né, do PROCAP, fazendo a diferença no trabalho em equipe, além de serem fisioterapeutas, né, de terem funções específicas na área de vocês, no cuidado que vocês realizam, mas certamente vocês têm também feito um trabalho coletivo, integrado, que é isso que faz toda a diferença no cuidado. Então, em nome de todos os enfermeiros que estão nos ouvindo, né, e enfermeiras, agradecemos a vocês por essa homenagem belíssima. E como o Vancleia falou, os enfermeiros e tantos outros profissionais estão inseridos em diversos contextos da saúde, né? Hoje eu tenho uma vivência muito mais na educação tecnológica, é isso que eu estudo no doutorado, e educação permanente em saúde. Mas também já tive bastante vivência na gestão, na assistência, e sou muito feliz por ter escolhido a enfermagem. Professora Simone foi minha professora na graduação, certo? Então, vou deixar, é verdade, assim como vocês, agradecer à professora Simone pelos ensinamentos, né, que eu tenho caminhado, tenho buscado aplicar isso com muita dedicação nas minhas atividades. E aos enfermeiros que estão aqui ao vivo com a gente, não sei se tem outros enfermeiros, aos que posteriormente vão ouvir vocês na gravação, né? Mas realmente, assim, tem sido muito gratificante essas homenagens, porque assim como tem sido difícil para vocês vivenciar essa pandemia, enfrentar tanta coisa diferente no nosso dia a dia, né? A gente nunca pensou que ia passar por uma situação dessa, Nunca, nunca. nos serviços de saúde, mas ao mesmo tempo a gente tem aprendido muito, né? Isso, aprendido novas práticas, novas formas de lidar com a equipe, novas formas de fazer educação permanente. Por exemplo, a gente está usando muito esse ambiente aqui para conversar com os profissionais que estão em diversos municípios do nosso estado e até profissionais que estão em outros estados. Então, é claro que é um cenário muito difícil, que a gente precisa se fortalecer também emocionalmente, mas ao mesmo tempo a gente consegue também enxergar, a gente tem que buscar as coisas boas, né, para manter nossa saúde mental, é que a gente também tem aprendido muito com tudo isso e que lá na frente a gente vai poder continuar fazendo o nosso trabalho com muito mais dedicação e compromisso que a gente já tem, mas com essa experiência, com certeza isso vai diferenciar bastante a nossa atuação. Tá certo? Então, agora a gente abre aqui para as pessoas que estão. Não consegue abrir o microfone, certo? Mas as pessoas que estão ao vivo com a gente podem enviar comentários, perguntas sobre a apresentação de vocês. Eu vou começar comentando algumas coisas que eu achei tudo muito lindo, o trabalho de vocês, né? Dá para perceber muita dedicação, muito amor no que vocês fazem.
E eu queria, assim, né, dizer, me chamou bastante atenção o trabalho de educação permanente que vocês têm desenvolvido dentro do hospital. Então, de fato, diariamente a gente vê nota técnica nova, práticas, procedimentos novos, evidências científicas, porque tem muita coisa sendo pesquisada, estudada, né, sobre a Covid-19, e vocês têm contribuído de forma belíssima no hospital, com os profissionais, fortalecendo a educação permanente. Então, como tem sido isso para vocês, assim, isso impactou muito o processo de trabalho do residente? Se vocês puderem falar um pouquinho sobre isso. Não sei, vou tentar falar bem rapidinho. Eu Tá. acho que vão Qualquer pensar coisa da ali eu mesma vou complementando. forma. Eu acho que vão pensar da mesma forma todo mundo. Como você mesmo falou, Thalita, eu acho que ninguém imaginou que ia passar por isso. Principalmente nós residentes que acabamos de entrar, que tínhamos outras. Enfim, esperávamos outra coisa, né? A gente tinha outras. Como é que eu posso dizer? Expectativas. Expectativas, isso. Tá tudo muito diferente, né? A gente tá sem aula, tá com a escala diferente, com a rotina diferente, tá com essa tensão, né? É uma tensão, é um estresse, a gente está sempre o tempo todo muito preocupado, mas ao mesmo tempo eu estou amando minha residência porque eu estou aprendendo muito, estou conhecendo pessoas e profissionais maravilhosos no Procap. Nossa equipe de residência é excelente, eu não poderia pedir por outra, assim, são todos maravilhosos, a gente se ajuda muito, então eu acho que isso está sendo fundamental para a gente conseguir fazer o nosso trabalho com bem, né, com a cabeça boa. Então, todas essas nossas contribuições assim estão sendo muito enriquecedoras, pelo menos para mim, eu acho que Ivan concorda também, estão sendo muito importantes e eu estou aprendendo muito. Então, por mais arriscado que seja, por mais tenso e preocupante que seja esse combate, né, essa luta direta contra o Covid, ao mesmo tempo, a gente está aprendendo muito, sabe? A gente está lidando com uma patologia nova, mas que está trazendo muito aprendizado para a gente. Está sendo muito enriquecedor. E eu estou muito grata, de verdade, por ter conseguido entrar nessa residência, por mais que seja nesse período, mas que, ao mesmo tempo, a gente tem uma equipe maravilhosa e coordenadores ótimos que estão dando esse apoio para a gente. Então, para mim, está sendo muito bom, muito gratificante. Isso. Em relação à questão da educação permanente, então, foi realmente, a gente iniciou desde o comecinho, quando ainda nem tinha paciente aqui no hospital. Então, a gente já estava treinando os setores. Foi, a residência se articulou junto com a educação permanente do hospital e com a CCIH. Então, era tudo muito articulado, muito planejado. Muitas vezes os setores tinham dúvidas que a gente também tinha. Então, a gente tinha que estudar, então a gente tinha que passar. As meninas da enfermagem estavam bem mais à frente inicialmente do que a gente, porque muitas vezes a gente estava no setor, não conseguia sair para participar do treinamento. Então, sempre tinha alguém que estava lá, que estava contribuindo, que estava escutando as dúvidas. E a gente sempre levava essas dúvidas para as reuniões, para as novas formulações. Então, apesar de ser algo muito novo para a gente também, foi algo muito enriquecedor, porque, de certa forma, a gente estava levando informação para os profissionais e estava também aprendendo com aquelas informações. Exato. Muito bom, Vancléia, Beatriz, assim, é muito gratificante poder ouvi-los, né, que isso também tem marcado muito a vida de vocês, como profissional, como pessoa, e é muito além de tarefas, né, quando a gente está num processo de formação, e a gente recebe algumas atividades, mas quando a gente gosta daquilo que faz, a gente está num processo
que se sente acolhida, como vocês falaram, numa equipe integrada. Isso faz toda a diferença no nosso trabalho, né? A gente sente prazer naquilo que faz, a gente sente felicidade. Eu gosto muito de falar isso, assim, no ambiente que eu estudo atualmente, é que tem sido um ambiente que estudar tem proporcionado muita felicidade e também o um ambiente de trabalho. Mesmo, claro, que a gente não vou excluir a situação que a gente está vivendo, é muito atípica, mas muito além dessa visão da pandemia, o que a gente faz, vocês como residentes do Procap, como fisioterapeutas, certamente vocês têm esse sentimento, né? Como vocês referiram, de gratidão, de felicidade pelo que vocês fazem. Enquanto as pessoas que estão ao vivo com a gente vão enviando comentários, eu vou perguntar só mais uma coisinha. Várias coisas me chamou a atenção, achei tudo lindo, tá? Tá, pode Mas, em relação a. Só mais um pouquinho em relação à rede de apoio que você comentou, que foi a especialmente a residência de enfermagem, né? Que fez aquela. Teve umas fotos belíssimas que vocês colocaram do apoio Sim, emocional. isso foi um registro de enfermagem que fez para a gente. E como foi, assim, essa experiência? Os profissionais do setor também se aproximaram? Como vocês se sentiram? Eu sinto exatamente isso, que os profissionais, de certa forma, eles se aproximaram, estão mais preocupados uns com os outros, estão preocupados também com a gente da residência. Então, hoje mesmo eu vou no plantão pela manhã, saí para apresentação, e duas fisioterapeutas me perguntaram como tinha sido, se tinha sido tudo bem, se tinha sido tranquilo, porque eu estava na UTI com paciente COVID. Então, eu acredito sim e vejo sim essa questão de aproximação dos profissionais, de realmente ter um apoio, porque realmente é um momento muito tenso. E se a gente não tiver esse apoio, se a gente não se apoiar, acaba que a gente acaba se diluindo nesse meio de informação, nesse meio de medo, realmente, de angústia. Então, é muito interessante. Inclusive, eu queria até falar que eu assisti uma apresentação, acho que foi do Bruno, uma web palestra de vocês, que foi o Dr. Bruno, que deu, está disponível no YouTube, da Telesaúde, CSPE. E ele fala que a gente precisa muito disso, do apoio, a gente precisa tirar um tempo para a gente. Então, a gente fala muito isso, né, Bia? Que às vezes a Isso. gente chega em casa e a gente não quer ter celular, a gente não quer É. falar com ninguém, a gente Quando a gente quer está descansar um pouco. no dia do nosso descanso, quem quiser falar com a gente só responde, não sei, no final do dia, no outro dia, a gente pede desculpa, mas é muita informação, né? Isso. É tudo muito estressante, assim, muito tenso, e estar nesse ambiente de hospital. A gente precisa mesmo desse apoio, sabe, entre os outros profissionais, e está sendo fundamental para a gente conseguir lidar com essa pandemia. A gente entende, Beatriz, Van Cléa, compartilha, né, desse Eu sentimento de queria respeito. dar uma palavrinha, pode ser? Pode sim, professora Simone, fique à vontade. Obrigada, parabenizar a Van Cléa e Beatriz. Mas eu Obrigada, preciso professora. fazer um pouco. Acho que estão me ouvindo bem. Estamos ouvindo. Esse momento é um momento assim muito importante para o programa de residência multiprofissional do Procap. Colocar para vocês que dentro dessa formato, né, do formato do programa de residência, a gente não pode esquecer de falar do professor Norberto, da professora Cíntia, que são os coordenadores técnicos dos programas de residência de fisioterapia. Dizer que o material que eles estão produzindo, eu realmente achei assim com muita propriedade, com muita qualidade, não é? E eu fiquei muito feliz,
da forma como foi colocado, como foi elaborado toda essa proposta pedagógica e colocando também, em todo momento, o sentimento que esses residentes estão vivenciando hoje, porque a proposta da residência especializada cardiovascular, como todas as todos os programas de residência no Brasil, ele mudou o formato. E dentro desse formato novo, desconhecido, todos nós temos medo, né? O COVID, o tratamento, o paciente, a saúde mental, que nós estamos hoje passando por essa situação e acredito eu que vai passar e a gente tem que ter fé nisso. Mas uma coisa que é importante ser colocado é que todo momento a gente, enquanto grupo, vem fazendo esse trabalho de formiguinha e eles conseguiram passar, eles, nossos residentes, conseguiram passar um trabalho de equipe, porque a gente trabalha nos bastidores, né? Os medos, a ansiedade, o choro, a falta de dinheiro, de pagamento, e a gente consegue, apesar de tudo isso, mostrar com qualidade e com eficiência e com autonomia o trabalho que vocês vêm fazendo e dizendo assim abertamente ao público, a todo o Brasil, porque isso é para o Brasil, né, essa inserção dos programas de residência nesse momento que a gente está vivenciando, né, e trazendo a qualidade desse serviço. E outra coisa que eu queria registrar aqui, que foi a pergunta de Thalita, em relação ao trabalho da educação permanente que estão sendo feitas dentro do hospital para o fortalecimento, né, nessa situação. Eu acredito que esse momento que a gente está vivendo, a gente está buscando forças, né, tirando de toda essa situação, para que a gente possa mostrar como é que a gente pode trabalhar em equipe. O programa de residência, os coordenadores do programa de residência foi atrás da educação permanente e se uniu a eles nesse movimento de treinamento. Então, é uma necessidade que é importante que seja dita e, a partir daí, a gente conseguiu unir toda a equipe de educação permanente, a CCIH presente e os residentes. E eu digo sempre, a gente que está nos bastidores, a gente também está na linha de frente do COVID, porque se a gente não ajustar esse grupo de trabalho, há realmente um desequilíbrio, inclusive emocional. Então, eu acho que o papel que a gente faz dentro do programa é esse, é mostrar a efetividade da assistência, é mostrar o cuidado que a gente tem com o nosso cliente, com o nosso paciente, com o nosso residente e com a equipe. Então, vocês estão de parabéns, meninas. Adorei a apresentação e obrigada. Também fiquei bastante emocionada em saber desse cuidado, desse zelo que vocês estão tendo um com o outro, um para com o outro. Isso é fundamental nesse momento, porque a gente está muito frágil. É isso. Isso, verdade. Obrigada, professora. Obrigada, professora. Nada, queridos. Obrigada, professora Simone. É sempre um prazer enorme tê-la nesses momentos, né, de web palestra. A equipe do Núcleo de Telesaúde agradece imensamente a parceria que a senhora tem feito com a gente, trazendo várias pessoas maravilhosas, né, profissionais, para contribuir aqui na nossa agenda de web palestras. Então, hoje já é a terceira web palestra que a gente faz com profissionais do PROCAP e muitas outras que ainda acontecerão. Então, gratidão enorme, parabéns pelo trabalho, né, junto aos residentes. Esse trabalho que, com certeza, tem feito, tem proporcionado muito mais qualidade, né, a atenção, a produção de cuidado que é feita dentro do PROCAP. E eu gostaria de destacar também o que vocês trouxeram sobre a produção dos POPs, né? Muito interessante, e de fato é um recurso que ele é singularizado, né, ao local, então ele depende muito, ele tem que estar muito integrado com o serviço onde ele está sendo implantado. Imagino que também esse tipo de construção tem sido muito importante para vocês como residentes e com certeza tem contribuído na organização do processo de trabalho
das equipes dentro do Procap. E em relação ao Vancleia, que bom que você assistiu ao web do professor Bruno. Foi Gostei muito. uma das primeiras web palestras que a gente fez aqui no início de abril. Ele é professor da UFPE, né? E a gente está com outra agenda já com ele, mas eu até coloquei aqui o link dessa web que você assistiu, que ele falou realmente que a gente precisa atentar para o nosso autocuidado. Vocês estão muito certos de dividir esse tempo, né, de trabalho, de estudo e o tempo para se cuidar. A gente precisa muito atentar para isso, porque além de tudo, a gente precisa se cuidar como pessoa, nós temos uma família, né? E também a gente precisa continuar contribuindo para no SUS, né? Então, se a gente precisa continuar contribuindo no SUS, a gente precisa se autocuidar. É verdade. E aí, só para dizer que vocês ficam com todos aqui convidados, que vai ser dia 21, a gente ainda vai publicar, vai ser a próxima web com o professor Bruno e vai ser sobre os benefícios do sorriso para a saúde. Tá certo? Eu vou passar para vocês aqui alguns comentários que a gente recebeu no chat. Até o momento a gente só recebeu parabéns para vocês. Muitos parabéns. Obrigada. Parabéns, Sandra. Sandra é uma profissional de cabrobó, gente. Ela tem participado muito das nossas webs, então ela mandou parabéns para vocês, disse que a apresentação foi boa. Maria Tainá também disse que vocês são lindas, a apresentação maravilhosa, super concordo. Obrigada. Além de todos os parabéns que professora Simone também escreveu aqui, né? E já falou ao vivo com a gente. A Jéssica Tamires também parabenizou vocês. A Patrícia Torres, ela referiu parabéns aos residentes pelo belo trabalho. Acredito ser de grande contribuição para os profissionais do Procap. A Larissa dos Santos também disse que tem orgulho de vocês. Então, é isso, gente. Ó, que coisa linda, né? Sim, claro. Obrigada. Obrigada, A Rita, eu queria, se possível, acabei na correria esquecendo, mas agradecer aos fisioterapeutas do Procap, certeza. principalmente todos, né, que estão sempre ensinando muito para a gente nessa rotina, mas também os que estão envolvidos com os POPs. Agradecer a Catarina Cabral, eu não sei se ela está vendo, mas ela me ajudou muito a entender melhor como os POPs são desenvolvidos, como são realizados e revisados, E ela e enfim. sempre está passando para a gente os POPs atuais, ela Sempre sempre está está atualizando. compartilhando com a gente tudo que é alterado. Exato. E sempre explicando tudo. Sempre muito solícita, muito disponível para ajudar a gente, para tirar dúvida. Então, ela também foi muito importante para que a gente conseguisse desenvolver essa apresentação. Então, a gente é muito grato à fisioterapeuta do Procap. É uma equipe incrível, me dá cada vez mais orgulho da profissão que eu escolhi. Então, é só gratidão que eu tenho a todos. Todos, homenageei os enfermeiros e todos os outros profissionais, mas acabei esquecendo também de falar dos fisioterapeutas do Procap, que não Isso. tenho nem palavras para agradecer. São realmente um exemplo para a gente. Muito grata. Certo, voltei aqui porque a gente já está finalizando. Já passou um pouquinho do nosso horário, mas foi maravilhoso. Acho que sim, eu passaria o dia inteiro com vocês. Gratidão pelo presente, né, que vocês dão a gente, deram a gente hoje por essa troca de experiências, e dizer que o Núcleo Telesaúde, como a professora Simone sabe e tem feito essas parcerias, continua de braços abertos para caminhar com vocês. Então, a gente tem se aproximado de alguns programas de residência. Atualmente, a gente tem desenvolvido alguns trabalhos com o programa de residência do Hospital Agamben Magalhães, a residência de neonatologia. A gente tem uma
uma comunidade de práticas dentro do nosso Moodle. Então, fica também, certo, professora Simone, à disposição de vocês. A gente pode fazer outras atividades junto ao programa de residência onde vocês estão inseridas. E vou deixar também um convite que a gente ainda não publicou pela correria, mas assim, na próxima sexta tarde, claro, para quem puder, a gente vai ter uma web com foco muito voltado para programa de residência sobre o uso de tecnologias de informação e comunicação nos programas de residência. E a gente vai ter duas palestrantes da UFPE, professoras que têm expertise nessa área, têm vivência na UNASUS, nos cursos que o Ministério da Saúde tem, desde a criação da UNASUS, né, proporcionado aqueles cursos autoinstrucionais, e um professor da UFRN, que é do AvaSUS, que é uma plataforma também que tem bastante cursos autoinstrucionais, né? Então, eles vão trazer algumas experiências de uso dessas tecnologias de educação permanente nos programas de residência. Então, fica o convite para quem puder, e depois a gente também vai disponibilizar essa gravação. E as pessoas que estão aqui ao vivo estão vendo que a gente publicou aqui o card com os nossos endereços, o endereço da agenda do Núcleo de Telesaúde, que está no nosso portal, o nosso canal no YouTube, que a Vancleia já falou, que já visita esse canal, e que em breve vocês também estarão lá, né, nos dando a honra de estar nesse canal, a gravação dessa web, o nosso Instagram, onde a gente tem publicado essas agendas e outras informações, né, coerentes com a rede de atenção, informações importantes para profissionais de saúde, para a população em geral. Então, eu deixo registrada aqui a nossa gratidão pela participação belíssima de vocês e que a gente continua aberta a outras programações junto aos programas de residência do PROCAP, tá bom? Muito obrigada, viu, pela oportunidade. A gente adorou também apresentar e adorou todos os comentários e muita gratidão. Obrigada, Thalita, pela oportunidade. Vamos continuar nos cuidando, né, e cuidando no nosso ofício, cuidando das pessoas que estão no nosso ambiente, né, de trabalho. Então, um beijo enorme e um abraço, né, mesmo por meio da tecnologia que a gente passou ali. Exato. Muito obrigada. Um beijo para todos. Beijo, até, gente. Obrigada pela participação. Tá bom, gente. As pessoas que estão aqui na sala com a gente, gratidão pela participação, tá bom? Um abraço. Tchau, tchau. Um abraço. Obrigada. Tchau, beijos.